Muitas vezes o homem, ele acha que ele tem que ser o galo da casa, ele que tem que ser o que ganha mais, que tem que ser a referência. Eu já tive relacionamentos que eu tive problema com relação a isso. E o Guilherme não, ele é super de boa, assim, sabe? Ele é tranquilo. Ele teve que passar por algumas situações de pessoas ficarem falando esse tipo de coisa. Ah, é marido de atleta. Assim, como se ele vivesse, eu bancasse, ele vivesse em minha função e não fizesse nada da vida. Só que não é isso. Ele tem dois programas, ele faz, tem as coisas dele, tem o salário dele. Ele mostrou aí o caráter dele, porque realmente ele poderia ficar de boa e falar: a gente tá no relacionamento, a gente sai, ela paga tudo, faz tudo. E muito pelo contrário, ele quer sempre participar, ele quer trabalhar, ele quer fazer as coisas. Porque ele é ali no programa, ele é na vida, ele é muito brincalhão. E as pessoas adoram esse humor dele. E ele é o tipo de cara que ele tem muito orgulho, assim. Ele mostra o orgulho que ele tem. Ele se orgulha demais de mim, assim, de tudo que eu faço. Ele tem aquela coisa, tipo, vibrante. Ele é meu fã antes de qualquer coisa, assim. Deus colocou na minha vida, de repente, do nada, uma coisa assim que a gente não sabe explicar como que aconteceu, mas aconteceu. Ele hoje é o amor da minha vida. E ele todo dia demonstra pra mim o quanto que ele é meu parceiro, o quanto que ele me admira. E eu cada dia mais me sinto mais orgulhosa dele porque eu vejo que ele tem crescido cada vez mais na profissão dele. Qual?